Olá, suas lindas, tudo bem com vocês? Meu nome é Lohane Fortunato e esse é mais um vídeo para o nosso canal. Então, gente, no vídeo de hoje eu vou estar trazendo um vídeo de maquiagem, onde eu vou estar testando uma nova técnica. Como tá todo mundo comentando, eu vou estar dando minha opinião aqui para vocês. Lembrando que eu não sou muito boa com maquiagem, eu só me maqueio mesmo, normal, mas já que todo mundo testou, eu vou testar também, eu vou dizer, dar minha opinião aqui pra vocês, tá? Eu vou começar aqui passando o primer no meu rosto, preparando ele, já limpei minha pele, e eu vou estar passando o primer aqui. Gente, a primeira sensação que eu tenho dessa maquiagem é que, tipo, não vai dar certo. Mas eu assisti vários vídeos pra entender bem o que, como que funcionava, o que que tava acontecendo. No Instagram não tem, tipo, um tutorial mostrando. Então eu pesquisei em canais de outras meninas que fizeram aqui pro YouTube. E eu fui ver como ela fez mais ou menos e fui pegando ideias de cada uma. Qualquer barulho, tá, gente? É porque tem mais gente cá. Aí eu fui olhando como que as outras pessoas estavam fazendo pra mim ter mais ou menos uma noção. Já que no Instagram era aquela coisa rápido e já dava certo. Nós vamos testar e vamos ver se vai dar certo, né? Deixa eu botar meu cabelo para trás. Agora que minha pele já deu uma secada, eu vou estar passando batom aqui. Ela geralmente usa um batom em líquido. Eu não tenho líquido vermelho. Os que eu tenho são mate. Eu fiquei com medo de não conseguir espalhar tudo e ficar muito pá. Então eu vou passar esse daqui vermelho. Passei aqui o batom. E agora eu vou esfumar esse batom aqui no meu rosto. Eu peguei esse pincel, essa escovinha aqui que eu não uso tem um tempo, porque aí não tem problema de eu usar ela. E eu vou estar espalhando isso aqui. Savannah,
words have just begun. We will always take a stand for the people, for the land. Let's go back to when we were young. For the animals we stand. Eu vou passar mais um pouquinho de batom, porque não deu o resultado ainda esperado. Elas passam bastante, né? Então vamos tentar, né? Eu percebi que ela fixou bastante aqui na bochecha, porque a técnica é praticamente para isso, para dar um ar de mais natural o blush, né? Para quem não gosta daquela coisa bem marcada, o batom é praticamente para isso. Agora que eu fiz isso, eu espalhei o batom por todo o meu rosto, eu vou vir com um corretivo mais claro, que foi como ela fez. Aí eu vou usar minha esponjinha, tá? Elas passam o corretivo aqui. Eu usei esse da Ruby Rose e eu vou espalhar ele agora no meu rosto. Vamos lá. Eu vim dando batidinhas normal. Thank you.
Aqui eu dei uma errada, porque bom, ainda tá aparecendo um pouco do batom no meu rosto, dá pra ver aqui. Eu acho que já sumiu bastante com o, só com o corretivo. E como eu dei uma espalhada demais no corretivo, ele veio até aqui embaixo. Eu vou passar mais um pouquinho aqui, que é onde ela vem com o corretivo escuro, né? Aí eu vou espalhar de novo só aqui com o contorno, no caso. Porque na verdade elas dizem que é para as pessoas não ter uma noção de como, onde a base começa, onde a maquiagem começa e onde termina, né? E agora eu vou vir com um contorno mais escuro. No caso eu vou pegar, como eu não tenho contorno líquido escuro, eu uso em pó, eu peguei uma base um pouquinho mais escura que minha pele, vou passar aqui. Que é exatamente onde ela se passou, tá? No queixo, aqui embaixo, onde elas passam, e na testa. Eu vou estar esfumando essa base aqui. Gente, eu não sou profissional em maquiagem não, tá? Pelo contrário. Tá bem marcada, marcou bastante essa base. Não, gente, marcou demais minha pele. Tem que
que espalhar bem isso aqui, tá? Eu deveria ter passado menos, mas como elas dizem, ainda vamos passar a base, né? Então vamos ver se vai dar certo ou não. A base que eu vou usar hoje, elas usam a base mais líquida, digamos assim. Então eu vou vir com essa daqui da Vult. E vou passar. Eu achei que meu contorno foi tipo muito. Ficou muito escuro. Acho que eu errei nisso. Eu pesei a mão nisso. Acho que tá dando pra vocês perceber aí. Mas vamos lá. Gente, eu não passo... Eu não faço contorno do meu nariz, porque eu já acho ele fino. Só quando eu quero afinar só mais um pouquinho. Com minha sombra, eu vou vir espalhando toda a minha base, né? Ai, meu Deus. Se não fizer isso, não sou eu. Mas vamos lá. Então, gente, esse foi o resultado da pele. Então, eu gostei. Deu um resultado bom. Tá dando pra perceber que eu fiz o contorno. Tá bem, tá uma pele bem trabalhada, né? Vou finalizar aqui minha maquiagem normal. Só um batom, arrumo aqui e venho falar com vocês o que que eu achei. Porque como era é um vídeo testando só a pele, preparando a pele, não tem porquê. Eu vou terminar tudo normal. Se maquiando normal, porque o vídeo já tá bem longuinho, né?
fazer uma sobrancelha, um negócio, e vou mostrar pra você. Mas aí você já tá vendo como que tá, que ficou a pele. Eu gostei, tá dando pra perceber que tem contorno, que eu usei corretivo. Realmente não dá pra perceber onde a maquiagem começou e onde terminou. E eu vou dar minha opinião pra vocês sobre essa técnica, né? Calma aí. Então, eu voltei de pele já finalizada, maquiagem já finalizada, né? Vou dizer o que eu achei da técnica de pele. Gostei. Não ficou, eu achei que nem ia dar certo. Que ia ficar aquela coisa estranha, né? Mas eu gostei. Deu uma diferença, mas eu acho que eu passei muito produto, então tapou mais. Tapou mais o batom, não apareceu tanto. Acho que o resultado final que eu esperava não era esse, mas a técnica é boa pra quem tem paciência e pra quem tem tempo, porque eu achei ela mais trabalhosa, eu achei que ela dá mais trabalho, entendeu? Porque se eu fosse fazer a maquiagem normal do jeito que eu faço, eu não precisaria passar o batom e espalhar. Até porque eu não uso muito blush, eu uso mais iluminador. Então, pra mim, ela não é uma coisa que eu colocaria pra usar constantemente. E não é uma coisa que eu ficaria usando sempre. Mas é uma técnica boa. Pra quem tem tempo. Pra mim, já não dá. Porque como ela precisa de mais tempo, é mais trabalhada, tem que ficar espalhando o batom, vendo como ficou. Pra mim já não dá, né? Porque eu tenho Lorenzo, pra se maquiar já é normal, já é difícil. Imagina com tendo que espalhar batom, com ele acordado, fazer isso tudo. Mas é uma técnica interessante, eu gostei. Ficou bom. O resultado final eu gostei. E deixa eu explicar. Gente, eu não me maquei aqui, tipo, fiz a sombra, o batom, nem a sobrancelha, nem nada. Porque eu queria mostrar pra vocês testando só eu preparando minha pele com essa técnica. Porque senão ia ficar um vídeo muito longo. Mas se vocês quiserem um vídeo meu se maquiando, comenta aí que eu trago. Vocês gostou dessa maquiagem? Faz tempo que eu não trago vídeo de maquiagem aqui pro canal. Comenta aí se vocês gostou, tá? Sobre a técnica, como eu já dei minha opinião. Eu gostei, apesar de ser mais trabalhosa. Um dos pontos que eu vi também é que, tipo, dá um trabalhozinho pra você chegar à quantidade certa de produto que você tem que usar. Eu também reparei nisso. Você não sabe a quantidade, não tem a quantidade certa de produto que você tem que usar, então você usa bastante. Dependendo, algumas coisas não dá certo, porque tampa, ou a base tampa muito o batom. O que foi meu caso, meu corretivo tapou muito o batom, depois eu tive que voltar com mais batom. Então, é isso. Mas tirando isso, tirando que é muito produto que você tem que passar e você não tem uma quantidade certa, esse dá certo, mas esse é um dos pontos negativos que tem nessa técnica, que você não sabe a quantidade de produto que você vai estar gastando e nem que você tem que passar. E que ela é mais trabalhosa, né? Mas eu gostei sim, o resultado final eu gostei. Comenta aí se vocês gostou, o que que vocês achou. Deixe seu like, se inscreva aí no canal, tá, gente? E comenta que tipo de vídeo vocês querem estar vendo. Realmente faz tempo que eu não trago vídeo de maquiagem. Fazia um tempinho e eu gostei muito. E se vocês gostou também,
já comenta aí, comenta que tipo de vídeo vocês querem ver, que tipo de maquiagem que eu vou estar trazendo aqui pra vocês. Então, meus amores, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado. Se vocês gostou, deixe seu like. Se não é inscrito, se inscreva aí no canal. Beijos e até o próximo vídeo.